Bruxismo é um tema novo? Será que é novo? Talvez o pessoal tá mais interessado nisso porque está tendo muita procura ou está acontecendo coisas estranhas no nosso consultório que jamais aconteceu numa frequência tão grande. Talvez, será que é isso? Então, se vocês forem pesquisar a professora Adriana Lira junto com a professora Juliana, elas têm o Dia do Bruxismo. Não sei se não vou falar que tem 10 anos isso, mas elas são as grandes estudiosas de bruxismo. Então, o bruxismo não é algo novo, concorda? Se tem citações na Bíblia falando: e lançá-losão na fornalha de fogo, haverá pranto e ranger de dentes. Aqui, serão lançados nas trevas, pranto e ranger de dentes. Que mais? Todos os profetas, ali haverá choro e ranger de dentes. E rangiam os dentes contra eles. E aí vai. Com hipócritas zombadores nas festas, rangiam os dentes contra mim. Fala, poxa, eu já começo aí com tudo. Então, o bruxismo está na Bíblia. Quantos anos já falam do bruxismo? Será que é uma coisa anormal, né? Ou é um mecanismo de defesa? Não sei. Mas o fato é que ele é considerado uma alteração do sono, né? E o bruxismo não é disfunção temporomandibular. Então isso tem que estar bem claro. O bruxismo é um fator de risco da disfunção temporomandibular. O fato é o seguinte, então o bruxismo não é DTM, ele é um fator de risco importante que, se nós controlarmos, outro fato é que ele não tem cura. Então, se nós controlarmos o bruxismo, nós temos chances de controlar o paciente com dor crônica, dor orofacial. Porque o bruxismo sobrecarrega, sobreusa os músculos da mastigação. Então, vamos para a definição. Essa é uma definição de 2013 no consenso e tem a definição de 2018. Mas é uma atividade da musculatura mastigatória caracterizada por apertamento e ranger dos dentes e ou segurar ou empurrar a mandíbula. Ok? Então vamos lá. Vocês serão os primeiros a falar para os teus pacientes que a posição correta é quem fecha o lábio, porque tem paciente que é respirador bucal, mas que é lábios fechados, dentes separados, ó. Certo? Tocou dente, eu tô fazendo bruxismo. Esse bruxismo é muito perigoso, porque é uma contração de baixa intensidade e longa duração. Aí então o bruxismo se divide manifestações circadianas. O que é isso? Ele pode ser o bruxismo do sono, durante o sono, e o bruxismo acordado, bruxismo de vigília. E como eu falei, ele é uma classificação internacional dos distúrbios do sono. Certo? Então, bruxismo, qualquer movimento, ó. Eu tinha uma senhora, eu lembro até hoje, ela usava uma prótese total e desdentada inferior. E ela estava cheio de ponto dolorido, que é o ponto gatilho. E ela fazia isso, ela tinha bruxismo. Não é só porque não range, não tem um barulho, que não tem o bruxismo.
Então, como eu falei, pensa vocês, ortodontistas lá, fazendo a colagem do tubo do molar. Tocou o dente, aquele toque. Ou fazendo uma estética, uma resina, tá tocando o dente. Então, atividades que requer muita concentração, a tendência é de fazer o bruxismo de vigília. Eu estava atendendo uma doutora, uma médica, 10 dias atrás. 10 dias atrás, ela não sabia que a posição dela tinha que soltar os dentes. O cara toca o dente, isso aqui fica contraído. Agora, se ele apertar com força, ó, certo? Daí o pessoal descompensou, está mais descompensado e começou a quebrar o dente, né? Começou a ter muita dor, muita dor. O que está acontecendo? Que chegou o nosso momento, especialista de DTM. Agora chegou o nosso momento. Sempre foi uma classe pequena, desvalorizada, não reconhecida, inclusive financeiramente não reconhecida. Agora está precisando de especialista em DTM na praça. Não faltam. Se a literatura fala que 15% da população precisa de tratamento de DTM, 15%. Eu moro numa cidade de 1 milhão de habitantes. 15% são 150 mil pacientes em São Bernardo do Campo. Eu conheço e o grande Dr. Márcio Ziwai. Deve ter mais especialistas em DTM, mas eu não conheço. Tem também a doutora Viviane Nadel, bucomaxilo especialista, tá? Então, pessoal, agora o Milton, um grande abraço. Ele tá com dor. Então, o que o paciente tem que ter? O cara tem que vocês têm que informar eles. E vocês, pacientes, buscam informação séria, porque você vai cair na mão de um safado, o cara vai querer fazer o que quiser com você se você tiver dinheiro, tá? Então, se ele vai falar, tem que fazer isso, você vai fazer. Se vai fazer aquilo outro, vai fazer. Então, busca informação. O bruxismo, então, como eu comecei a falar, tem na Bíblia, não é que tá lá na Bíblia. Ele é dividido por bruxismo do sono, que é algo do sistema nervoso central, e o bruxismo acordado, que nós chamamos de bruxismo de vigília. Então eu vou dividir aqui, falar palavras científicas e falar palavras mais abertas, porque entraram pacientes aqui, pessoas que sofrem com ele a via sacra de vai para um médico, vai para o outro, ninguém sabe o que fazer. E quem sofre é a família também. Uma paciente minha, assaltada, depois de um dia teve uma crise, apertou, foi para o hospital, ninguém sabia o que ela tinha. Queria fazer a tomo, daí a tomo deu errado, ia tirar o bracket dela. Ela falou, não, meus brackets são caros, é importado. Não sei que coisa que aconteceu, que ela resolveu me mandar um áudio. E o áudio da jovem é que ela estava com dor. Eu liguei para a jovem, falei, jovem, não vou falar o nome, tá? Se bem que ela liberou a aula. Falei, o que está acontecendo aí? Resumindo, ela teve um apertamento, dor aqui, e isso desencadeou a crise de enxaqueca. Mas ninguém sabia o que era, mas qualquer médico, estudante sabe o que é enxaqueca.
os sintomas típicos, que é dor unilateral. Antes da dor ela viu a áurea, que é a visão, fica turva, preta, vem aquela porrada, que é uma dor nota 9 a 10. Junto com isso, você tem aversão à luz, aversão à luz, aversão ao barulho. Você não quer, você quer quarto escuro e silencioso. Aí causa vômito, náusea, vômito, e é uma dor que dura de 4 a 72 horas. Então qualquer estudante sabe que isso aí é uma crise de enxaqueca, que não é DTM, ok? É uma dor mais forte. Então ela teve, voltou para casa, soltou o dente, fez a compressa 20 minutos, 3 vezes ao dia. E acabou. Agora iam fazer a tomo dela. Se ela não melhora, daí vai para a imagem. Mas, poxa, tinha que ter um profissional de DTM em cada hospital. Quanto que o hospital economizaria? O que eu fiz com ela? Por trocas de mensagem, por ligação, eu fiz a minha tomada de história e falei, e ela confirmou o fator de risco. Eu me apertei muito, Tava emocionalmente abalada e teve a crise de enxaqueca. Você vê que tudo que é confuso a gente tem que organizar. Bruxismo não é DTM, ele é um fator de risco. Acontece que vocês aí, alguns que entraram aí, devem estar trabalhando muito em casa, no computador. Pelo menos os três pacientes de hoje de DTM que eu atendi, novos, hein? Segunda-feira é dia. Excesso de trabalho em casa, sem horário disponível, 9 da noite, tem reunião com Chicago, essas coisas, e fica lá, apertando, né? Durante o dia, apertando, dor de baixa intensidade e longa duração. Fica pesado. E aí, ninguém sabe o que é, mas procurem, que vocês conseguem um bom controle de tratamento. Então, como que eu faço o diagnóstico? Em 2013, eles lançaram isso aqui. Graduação do bruxismo do sono. Você sabe se um paciente pode ter um possível bruxismo do sono? Se o paciente fala que aperta, através de um questionário ou anamnese. Provável. O paciente fala que aperta e você vê algum sinal. O que é o sinal? Sinal... Sinal são dentes desgastados, língua. Você que é bruxista, vê lá a tua língua, ou vê da tua esposa. A língua tem marca de dente, nós chamamos de língua dentada. E a bochecha tem marcas de dente, de ferida. Nós chamamos de linha alba. E o diagnóstico definitivo... Olha lá, diagnóstico definitivo é o relato do paciente, o exame e a polissonografia, certo? Polissonografia vê os movimentos da musculatura, correto? O que você vai fazer com... O que o jovem vai fazer com esse bruxismo? Vocês vão atrás de um especialista ou alguém que maneja. Tá. Estão falando aqui, criança.
15%, a literatura fala 15% em criança, 8% do adulto, é gente pra caramba, meu, 8%. Ó, pega a minha cidade, 8% de 1 milhão, tem paciente pra caramba. A gente precisa de profissional, tá? Então, bruxismo não é disfunção temporomandibular. Saiam com isso bem definido, tá? Ele tem uma relação com a DTM, porque ele é um fator de risco. E não há tratamento para ele, e sim controle. Igual o resfriado. Se você se detornar, sair por aí, não se cuidar, você vai ficar resfriado mais frequente que o outro, né? E o bruxismo pode ser bruxismo de causa primária, que o próprio, ele por si só é a causa, ou secundária, que é medicação, aí que entra o que está rolando muito aí. O pessoal tendo que fazer muito uso dos inibidores, dos receptores da serotonina, na qual esses medicamentos para ansiedade e depressão, ele causa uma hiperatividade dos músculos da mastigação, e aí os jovens se apertam mais. Entenderam a jogada? Então, bruxismo é isso. O que eu faço para controlar? Vamos ver. Não ficam desesperados, tem controle. E o controle você vive bem, é igual o óculos para enxergar a miopia. Você usa óculos, é o controle. Primeiro passo. Solte os dentes durante o dia. Solta. Essa é a tua posição natural. Primeiro passo. Fala, se você, doutor, vai falar só isso você está falando, é isso. Porque você vai ser o primeiro a falar isso para os teus pacientes. Segundo passo, vai relaxar a musculatura que estiver cansada, certo? Como que você relaxa isso aí? Você vai fazer a compressa. Olha lá. Né? Compressinha. 20 minutos. Tá pegando esse músculo, masseter, massetério temporal. Então usa essa faixa. Se não tiver essa faixa, usa 2 bolsinhas e amarra, ou uma toalha quente. O que você quiser, jovem, mas usa o quente. Se você, por exemplo, é de um lugar quente para burro, hein? Fala aí um lugar quente. Belém do Pará. Tem lugar mais quente? O centro do Brasil é mais quente, né? É que eu não conheço. Se você tá nesses lugares, troca a compressa 20 minutos por Cuiabá. Eu ia falar Cuiabá. Eu não conheço Cuiabá, Fabrício, mas boa dica. Cuiabá, se você fizer compressa quente, eu acho que você evapora, então não é muito bom. Então deixa essa faixa aí no congelador e faz 12 minutos. Vai ter o mesmo efeito. Ok? Esse é o primeiro passo. Muitas vezes eles vão melhorar. Se tiver sintomas de dor, né? Às vezes você nem usa a placa. Agora, se o paciente não tem sintoma, mas começa a arrebentar tudo, quebrar tudo, aí você vai fazer uma plaquinha, né, jovens? E uma plaquinha chique. Não faz uma porcaria de placa. Olha lá, jovens. Certo, jovens? Faz uma plaquinha. Aí, se você é paciente, jovem, fala lá pro teu dentista fazer uma placa estabilizadora de Michigan. Não fala para ele fazer uma placa mole, não. Fala para ele fazer o que é certo, né?
placa aqui, ó, desenhada por Ash e Hanford, certo? Aí você faz uma placa chique, você vai apertar a placa. Livrinho da hora esse aqui, hein? Você aperta a placa, mas não contrai tanto a musculatura. E outra, placa mil relaxante não existe, jovens. Não existe. Só existe placa de Michigan. Quer dizer, a placa de Michigan é boa, hein? Tentam fazer ela. Olha que show. Você escaneia o cidadão, já manda pro laboratório, descobrir um que te volta. Você não precisa nem fazer ajuste. Uma placa muito boa, tá? Ou, eu vou pegar minha placa, calma aí. Espera aí, não sai. Ou, essa aqui é show, viu? Eu me adapto com coisa pequena, ó. Ó, que show! Ó, veja bem. Ó, tô apertando. Agora eu vou apertar. Ó, a diferença. Então a placa não é miorrelaxante, é que ela contrai menos porque não tem o toque do dente. Vamos lá, pessoal. Por favor, donde puedo ler sobre a placa de Michigan? Ah, tem muito artigo, né? É a placa. Por que a gente recomenda ela, Dr. Marco? Tudo bem? É porque aqui tem mais na literatura. Você dá um Google escolar, não precisa ir muito não. Coloca lá, placa de Michigan. Vai ter muito. Como faz, os quesitos, ela tem que ser lisa, dura, tocar todos os dentes antagonistas, prover uma estabilidade, não gerar efeito colateral. Esses são os quesitos da placa. E o mais importante de todos, o efeito placebo da placa, né? Aí o paciente que tem dor vai melhorar bem. Mas tem os dois passos antes. Mudar a postura durante o dia, fazer a compressa, a fisioterapia e a placa. Agora, se o paciente não tem dor, nada, mas está desgastando o dente ou arrebentando, aí a placa é indicada para proteção, ok? Então lá no grupo do Telegram eu posso dar algumas referências da placa, tá? Mas o bruxismo é algo que sempre teve. Então nós outros temos que controlar o bruxismo, porque esses pacientes sofrem, esses jovens sofrem bastante, né? Então essa plaquinha aqui, ó, isso aqui nós desenhamos, essa placa, muito boa, ó que show. Ficou lá. Agora é o seguinte, se o cidadão for usar, que não é usar durante o dia, pode causar extrusão de dente, né? Agora usar noturno não vai causar não, vocês ficam tranquilos. Aí não tem erro. Vou mostrar para vocês.
como é tudo novidade, né? Ó a placa que eu falei. Ó, que placa linda. Então, essa é a placa que eu tenho utilizado. Scanner, se você não tem scanner, não fique, não é para comprar só para fazer placa, não tem isso. Pede o escaneamento no instituto e aí já manda pro laboratório. Ela vem show, sem ficar fazendo ajustes oclusar. Mas se precisar fazer, você tem que saber fazer também. Você não pode colocar qualquer placa aí o paciente piora, você não sabe o porquê. Outra coisa que aconteceu hoje. Mãe trabalhando das 4 da manhã até 8 horas. Alguns problemas juntos familiares de doença. Apertando pra caramba. Filha também. Atendi a filha hoje. Então, já... Porque veio com um alinhador. Em 7 dias o alinhador quebrado. Eu falei, ih, caramba. O que acontece aí, jovem? Eu falo jovem senão eu falo o nome, eu não quero falar o nome. O que acontece aí? Aí explicou toda a situação. Já dei a consulta lá na hora para as duas. Falou, vocês vão levar a faixa de calor, intercalam lá, usa 3 vezes ao dia, você que está de férias, a jovem, e a mãe vai usar 2 vezes ao dia. E solta o dente, solta o dente. Senão começa a quebrar dente. Aí o estrago é mais... Estrago biológico é grande. E junto com o biológico vem o financeiro. Certo? Jovens. Vamos para as perguntas, que de bruxismo eu fui direto e reto. Você sabe que se você conhece alguém que quer estudar DTM, 2 coisas. Milani Micheletti vai lançar um curso excepcional de DTM. Você vai ajudar muitas pessoas. Segunda coisa, especialização no IOA de disfunção temporomandibular e dor orofacial junto com o professor Gilson e o professor Rodolfo, ok? Início março de 21. Então todos os jovens estão convidados, e se você tem paciente carente, manda pra lá. Nossa missão é ajudar essa turma, meu. Senão essa turma fica muito carente. Samuel, a altura e espessura da placa é um fator essencial. 2 milímetros. O que ela não pode é não gerar o selamento labial. O corpo... Aí o paciente vai forçar aqui, vai interferir na respiração. Então o paciente tem que selar o lábio, tá? E outra, se o paciente é um bruxista forte naquele período, vai diminuir a placa, daí de tempo em tempo faz o ajuste e também troca a placa, né? E aí vai, porque o efeito placebo da placa é muito importante. E um auto reconhecimento, né? Um auto aviso para o paciente que está se apertando também. Tá? Mas eu gosto desse aqui, viu, Samuel? From Plateau, né? Que a empresa Coral Dente em breve vai disponibilizar para os jovens. Ela é rápida, barata, feita na hora. Só faz um rem base com, olha lá, o formato dos dentes para ela não soltar. Aí é show. Parecido com Gig, From Plateau. Vocês repararam o que eu falaram? Tá acontecendo no consultório de vocês o excesso de pacientes arrebentando tudo. Então, por isso que a DTM agora chegou.
veio para ficar. A gente comeu o pão que o diabo amassou, mas quem é especialista em DTM não visou o financeiro. Queria visar e entender a confusão que gera na nossa cabeça e o sofrimento dos jovens que vai pro neuro, vai pro otorrino, volta pro neuro, vai pro oftalmo, vai pro dentista e vai pro neuro e volta e vai e volta e ninguém faz as perguntas para os jovens que tem que fazer e ninguém palpa os jovens, né? Esse ano aumentou muito o número de pacientes de DTM. Perfeito, Fabrício. O emocional. Aí você vê que a oclusão é importante, mas o emocional, o eixo 2, está muito envolvido. É o que está acontecendo. Pessoas equilibradas perdem o emprego. Pessoas que têm maior poder aquisitivo alugam uma chácara, ficam na boa. Outras perdem o emprego, voltam para casa para ficar com 11 pessoas no mesmo lar. E aí a pandemia teve uma desigualdade social muito grande. Mesmo pessoas em casas tranquilas começaram ou precisaram fazer o uso dos inibidores, dos receptores da serotonina e se apertaram mais e quebraram mais. Está acontecendo. O endodontista esse ano está trabalhando muito, porque o pessoal está fraturando, quebrando dente. O que mais, jovens, vocês querem saber? Eu acho que é isso, né? Olha lá. Igual em Venezuela também está em aumento de paciente com disfunção temporomandibular. Perfeito, Nancy. É em todo o mundo. No é em Brasil e em Venezuela. Eu tenho um paciente de Itália que viria agora, pero não pode porque está cerrado em sua casa e só pode sair de casa com um papel de autorização. Está cerrado novamente dentro de sua casa. Isso gera ansiedade, isso gera tristeza, gera apertamento de dente, gera sedentarismo, perpetuação da dor crônica. Jovens, bye bye. Fui, boa semana para todos. Grande abraço, hein?